Senador Reis, aqui junto com o presidente da FAMURS, Bono, nós estamos aqui hoje, aqui, podemos dizer que um evento da FAMURS aqui em Gramado, aqui, chancela uma plataforma de transformação que é a grande ferramenta, a educação, e junto com a sua presença hoje do ministro, chancela esse grande evento. Muito importante esse evento que a FAMURS está fazendo, trazendo aqui a Gramado o nosso ministro da Educação. Está junto com o ministro, em toda a sua assessoria, possibilitando que os prefeitos do Rio Grande do Sul possam interagir diretamente com a equipe que o FNDE, com a equipe que o Ministério está trazendo, as dúvidas, os problemas que existem hoje dentro das plataformas do Ministério da Educação, oportunizando que resolvam problemas, tirem dúvidas e encaminhem os processos que estão sendo, ao longo desse período, encaminhados junto ao governo federal. Então é muito importante a presença do ministro, mas mais importante é a equipe do ministro que vem assessorar os prefeitos que estão aqui, junto com a sua Secretaria de Educação. É problema, porque isso tudo é um sistema de computadorizado e as dificuldades são muitas, mas o importante é que facilite, o que o prefeito Bonosso está trazendo, o ministro e a equipe facilitando a vida dos prefeitos. A tropa de elite de Brasília aqui em Gramado. Em Gramado, para atender os prefeitos do Rio Grande do Sul. A presença do ministro e a presença do senador chancela esse grande evento da FAMURS? Com certeza, o senador tem sido um grande parceiro das pautas do municipalismo gaúcho, sempre se colocando ao lado aí no bom debate, na construção daquilo que é importante nesse processo de discussão em que nós passamos, e dizer da satisfação. Acho que é um momento inédito de nós termos aqui no Rio Grande do Sul o Ministério da Educação, também o FNDE, o nosso ministro, nosso presidente do FNDE, discutindo, debatendo com os prefeitos, e aproximando os municípios da instituição. É construindo uma pauta positiva de política pública na educação, minimizando a questão da burocracia e dos trâmites em sistemas em relação a obras, programas e também demandas de prestação de contas dos municípios com a instituição, para a gente avançar, olhar para frente, principalmente nesse momento de pós-pandemia, e agradecer. É um momento inédito, estamos aqui com também a Grale representando aqui uma assinatura do ato de registro de preço, onde mais 7 mil ônibus serão disponibilizados nos próximos meses aí para todos os municípios do Brasil, com certeza com um número significativo de veículos para o Rio Grande do Sul. Então, além da discussão, do debate, pauta positiva, senador, para nós olharmos para frente na educação dos nossos municípios no Rio Grande do Sul. Edson, ministro trazendo boas notícias e vocês realizando as notícias boas. Exatamente, a Grale aqui presente no estado do Rio Grande do Sul, né, o maior fabricante brasileiro de chassi para micro-ônibus, está presente nesse processo aí do FNDE de ajudar o desenvolvimento da educação, transportando as crianças das suas residências até a escola e depois de volta para casa. Então nós temos aqui o nosso carro-chefe, que é o veículo Ori Zero, que é feito em cima de uma plataforma militar e consegue ir onde qualquer outro ônibus não consegue levar essas crianças e buscar essas crianças. Senador, o DNA gaúcho, né? Os mais distantes rincões do Brasil serão atendidos, as crianças que precisam, isso é muito importante, a diversidade, né, de ônibus e oportunidades que está, a Agrária está oferecendo ao Brasil inteiro, né? Nos mais diferentes rincões do Brasil, veja, em locais muito distantes, onde um ônibus não entra, muitos lugares até de barco tem, nós temos até barcos hoje, aqui esse carro da Agrária consegue chegar. Tem muito importante. A marca dos gaúchos está espalhada pelo Brasil afora. Obrigado para todos. Obrigado, senhor. Ministro, Gramado está sendo bem recebido aqui, o senhor trazendo aqui a tropa de elite de Brasília para Gramado, para trazer boas notícias. É isso mesmo, cumprindo uma missão que o presidente Jair Messias Bolsonaro nos deu, que é menos Brasília e mais Brasil. É isso que nós estamos fazendo. Tudo que os prefeitos fariam lá, nós viemos e trouxemos toda a equipe resolutiva, não é só informação, para resolver os assuntos aqui da educação desse grande estado do Rio Grande do Sul. Isso significa que os prefeitos não precisam ir mais com um boné pedir favor em Brasília? Não, às vezes eles vão lá até para fazer as relações políticas, rever amigos, apoiadores, mas eu creio assim, que nós estamos até quebrando uma cadeia. Eu respeito muito todas as profissões, mas existe uma cadeia de lobista que às vezes faz essa intermediação. Nós não precisamos. Fala do pedágio. Bom, aí você está falando, eu não sei de pedágio. O que eu sei é o seguinte, eu sei que
nós vamos ter, claro, o apoio, o prefeito vai lá em Brasília, será bem recebido, acompanhado de senadores, dos parlamentares, que são importantíssimos em toda essa gestão, mas aqueles terceiros, quartos que vão lá para fazer algum tipo de intermediação, isso, não acontece mais. Adiantar uma notícia aqui? Podemos, o que eu falei para o meu amigo aqui, o prefeito Nestor, foi que nós, na verdade, nós aprovamos a construção de uma creche aqui para o município de Gramado, tá bem? Obrigado, ministro. Grande abraço.